Na realidade, eu trabalho com música desde criança. Eu comecei a tocar piano com 7 anos, fiz conservatório. Depois, com 12, comecei a tocar violão. E tive vários professores de teoria, de arranjos. Mas, depois de um tempo, quando eu viajei, que eu viajei muito o mundo todo, eu sempre levava o violão e, em todo lugar que eu ia, eu tocava. Mesmo trabalhando na ONU, que eu trabalhei muitos anos na ONU, eu tocava no Clube dos Funcionários Internacionais e tocava em 2 boates de noite. E, depois, quando eu vim para Brasília, já mais recente, e que comecei a enveredar por uma carreira gerencial, eu deixei um pouco a música, mas acabei voltando para a música desde 96. Voltei diretamente para a música e agora não tem mais jeito. É a minha estrada, é o meu dharma. Na realidade, compositor, a gente não pensa e faz uma música, a gente simplesmente faz, é aquilo que é. Então, a música vem de dentro para fora. Então, o meu objetivo sempre é criar um som que, assim como ele me mobiliza, eu transcendo muita coisa ao criar esse som. Porque eu trabalho com vibração do universo, com o movimento e com essa percepção sensorial que existe no universo. Então, a minha colaboração para a Terra e para mim mesmo, para eu elevar meu espírito, ascensionar minha alma e transcender essas coisas todas aqui, terrenas, eu faço isso através do movimento sensorial e vibracional da música. Então, quando eu faço a música, por exemplo, agora eu estou compondo uma sinfonia que é para a natureza. Então, eu fiz o amanhecer, o meio-dia, que tem aquela energia mais parada, o entardecer à noite e os elementos da natureza. Então, tem muita ligação, uma ligação muito profunda com o cosmos, com a galáxia e com a nossa amada Terra. Então, eu estou colaborando positivamente ao criar essas vibrações com a melhoria da vibração da própria Terra, porque eu estou irradiando isso. Então, eu estou irradiando uma coisa boa. Eu estou também trabalhando meus pensamentos, emoções, os sentimentos, a minha palavra, a minha atitude e a minha ação. E quanto mais eu vibre em luz, num estado vibracional de luz, melhor para todo mundo. E, sobretudo, para mim, que estou vibrando assim. Eu entrei para a ASCAP, que é a Associação dos Compositores Americanos, e que tem muitos artistas internacionais. Eu entrei em 2000. E depois deles analisarem meu trabalho musical, minha obra musical, eles resolveram fazer o meu membership, né? Resolveram fazer retroativo a 1998. E eles próprios me indicam para várias coisas, né? Depois de entrar no ASCAP e ter recebido esse prêmio, eu entrei também para a academia, a Grammy Recording Academy, que equivale ao prêmio na música, como tem o Oscar para o filme, para a área de cinema. E com a Grammy Academy eu já venho trabalhando desde 2002, 2003. Aí depois eu me filiei ao chapter de Washington e eles então também... Eles sempre vão verificando o trabalho dos artistas, né? Como eu trabalho mais nos Estados Unidos do que aqui, porque eu faço uma música instrumental, New Age, e a receptividade a essa música é muito maior nos Estados Unidos e na Europa do que aqui no Brasil. Então, eu faço lá, eu tenho uma gravadora online, que eu estou ligada a eles, e fazemos a distribuição, sobretudo, pela internet em algumas lojas físicas. Eles, então, observaram meu trabalho, o pessoal de Washington me indicou para ser membro votante, né? Na realidade, a música New Age é uma música contemporânea, ela puxa mais para o clássico e ela utiliza muitos sons da natureza. E a proposta da música New Age é justamente criar uma abordagem nova musical que não é nenhum desses ritmos tradicionais. E a música New Age, muitas vezes, a maioria das vezes, ela é utilizada para meditação. Então, existem compositores que fazem música New Age expressamente sem nada ritmado, porque o ritmo vai direto para o chakra base, né? Eu andei estudando o efeito que cada som, cada instrumento dá em cada chakra. Ela leva a pessoa para dentro de si e, conforme a melodia ou a sequência, o arranjo que a pessoa tenha feito, ela leva, inclusive, você a dormir. Então, eu tenho muitas músicas que são feitas para dormir. Então, as pessoas estressadas, sobretudo os roqueiros, são muito meus fãs. E
acabam me encontrando na internet e depois dizem, nossa, relaxei, dormi, foi tão bom, porque a minha música leva muita pessoa assim para o coração. Então vai relaxando e dorme. Mas eu faço também um pouco de MPB e um pouco de música eletrônica. Mas a eletrônica que eu faço é o que eles chamam de trance melódico. Então tem sempre uma melodia, que o meu forte é a melodia, e depois é que eu coloco alguma percussão, alguns outros timbres que modificam e não é, deixa de ser a música New Age e passa a ser a música trance melódico, né? Agora, uma das principais características da música New Age que eu faço é que eu faço aquele tema melódico, e, em geral, eu faço uma sinfonia com aquele tema. E aquele tema é desenvolvido em várias formas, dá um disco inteiro. Então, às vezes, eu publico o disco com aquele tema melódico inteiro, ou eu pinço alguns movimentos e misturo com movimentos de outra sinfonia, que aí fica mais simples para o público para ouvir aquele tema melódico. Ainda agora falou sobre música e naquele filme O Pequeno Buda, quando o Buda sai de lá da meditação, na floresta e tal, que ele joga a vasilha na água, vem passando justamente um músico que está com a corda no ponto certo. Então é o que se diz, quer dizer, você não pode nem estar muito esticado e nem muito solto, você tem que estar sempre no ponto certo. E isso é justamente a parte sensorial, vibracional, né? Tem algumas leis básicas, né? E a principal é a lei da atração. Então, por exemplo, eu estou trabalhando no universo com essa vibração musical. Então eu estou irradiando isso. Então o universo me envia de volta isso. Então eu não trabalho focado na remuneração, nem no ganhar dinheiro. Eu trabalho focado na vibração. Todo o resto vem a reboque. Então, graças a Deus, é como aquela oração. Nada me falta, nada jamais me faltará, porque eu atraio e irradio aquilo que é positivo, aquilo que é de luz.